Elas olham, cara. Elas olham e vou te dizer, são fáceis porque elas são pobres. E aqui, cara, é minha carta do Ai, detalhe, hein, mano. Detalhe, hein. Detalhe, hein. Elas olham, cara. Elas olham e vou te dizer, são fáceis porque elas são pobres. E aqui, cara, minha carta do Instagram, né? Cheio de inscritos, funciona demais. Funciona demais. Depois eu conto a história. Colei, nossa, sério. Não peguei ninguém, mas eu colei em duas minas, que a gente não tinha tempo, em dois grupos de mina e assim, hein.
Ah, e detalhe, hein, mano. Detalhe, hein. Detalhe, hein. Elas olham, cara. Elas olham e vou te dizer. São fáceis, porque elas são pobres. E aqui, cara, minha carta do Instagram, né? Cheio de inscritos. Funciona demais. Funciona demais. Depois eu conto a história. Eu colei. Nossa, sério. Não peguei ninguém, mas eu colei em duas minas que a gente não tinha tempo. Em dois grupos de mina. E, assim, é inacreditável a facilidade.